Chamamos então o nosso entrevistado, o Dr. Maxwell Crespi. Boa noite. Boa noite, Nonato. Boa noite, Alberto. Boa noite a todos que nos assistem. É um grande prazer estar aqui, meu amigo. Posso agradecer meu amigo, meu irmão Mário Sérgio Nonato, agradecer ao Parra, agradecer também ao Alberto que esteve aqui, agradecer à minha família, aos meus pais, sempre me apoiaram, e dizer que eu estou totalmente à disposição, se quiser. Olá a todos, respondendo à pergunta do Nelson Mauro, qual o avanço da ortodontia no caso de bruxismo? O que se há de diferente, Nelson, no caso de bruxismo hoje, que se sabe, é que o bruxismo é uma coisa natural, não é mais uma coisa patológica. O que torna ele patológico é o desgaste dos dentes. Então, o bruxismo hoje, ele advém de uma descarga do estresse do dia a dia, de você bruxar, apertar, ranger os dentes. Então, é necessário muitas vezes que se coloque uma placa para impedir que haja desgaste dos dentes. Porém, o bruxismo, ele é uma válvula de escape para o estresse do dia a dia.